pergunta a Luna faz. Por que a luz acende? Cadê a estrela cadente? Porque a gente perde dente, será que existe duende? Dá pra andar de trás pra frente, abacaxi não tem semente. Tudo que a pergunta a Luna faz. Esse é o show da Luna. Luna, Luna. Cheirinho de terra molhada. Júpiter, viu que tá sol? Tô de galochas, ó. Eu tô de pé de pato, ó. Vem logo, Júpiter. A gente tem um montão de coisas legais pra fazer hoje. A gente vai brincar assim, ó. Eu ligo a água. O Cláudio traz o regador. Eu encho e daí molhamos as plantas. Mas eu também quero brincar com o esguicho. Negativo, Júpiter. É desperdício. A gente só vai encher o regador aos poucos. E daí vai molhando as plantinhas. Chuva! Legal! Vou colocar minha máscara. Do que a gente vai brincar? Pega, pega na chuva? Adoro esse cheiro de terra molhada. Olha, o Cláudio também tá sentindo. De onde será que ele vem? Será que veio da chuva? Ou será que veio da terra? Não tô sentindo nada. Legal! De onde esse cheiro vem? Do céu, da terra? Eu quero saber! Eu quero saber por que o gato mia. Verde por fora, vermelha por dentro, é a melancia. Eu quero saber, não quero dormir. O que tá acontecendo, eu vou descobrir. Algo me diz que a resposta está aqui, nessa minhoca. Na minhoca? Isso é legal! Vai saber se o cheiro vem mesmo delas. Fazendo um experimento. Cláudio, não deixa essa minhoca escapar. O experimento é simples. Vamos cheirar a terra sem minhoca. A terra seca com minhoca. E essa terra molhada aqui. Então, vamos descobrir de onde esse cheiro vem. Vamos começar. Quem vai cheirar a terra com minhoca? Perfeito! Por favor, cientista Cláudio, concentre-se e nos responda. De onde esse cheiro vem? Será que a minhoca tomou banho? Minhoca? Fala, Cláudio! Da terra molhada sem minhoca? Se o cheiro de terra molhada não vem da minhoca, e sim da terra, por que ela só tem esse cheiro quando tá molhada?
Já sei! Já sei o que temos que fazer para descobrir esse enigma científico. Vem, Júpiter! Vem, Cláudio! Rabanetes ou beterrabas? Rabanetes. Eu não gosto de beterraba. Então, vamos fazer de conta que a gente era rabanete. E vamos entrar dentro da terra para descobrir de onde esse cheiro vem. Vocês topam? Sim! A gente é rabanete! Nunca pensei que eu ia ser um rabanete. Olha! Tem cheiro de terra molhada aqui embaixo também. Eu tô cheirando rabanete. É porque rabanete tem cheiro de rabanete. Quem disse isso? Eu! Ah, rabanetinho! Você sabe me dizer de onde vem esse cheiro de terra molhada? Esse cheirinho gostoso é o perfume da terra. Perfume da terra? E o que é isso? Perfume, Luna. Como que a mamãe usa? Ela não vai sair com o papai. Ai, essa chuva é tão boa para cavar buracos. Oh, uma minhoca gigante. Gigante nada. Esqueceu que a gente é rabanete? É mesmo. Amiga minhoca, essa rabanete aqui quer saber o que é o perfume da terra. Ah, é? É! Então vamos explicar o fenômeno da terra molhada para nossa amiga rabanete. Fenômeno? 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 Isso mesmo. Embaixo da terra existem seres tão pequenininhos que nem dá pra gente enxergar. São os micro-organismos. Quando a umidade do ar aumenta, eles soltam esse cheirinho diferente na terra. Vamos lá! Dó maior, rabanetinho! Dó, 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 dó! Quando vem a chuva do céu ou do esguicho, eu me espicho. Saio deslizando e fazendo buraco. Cavoco, cavoco, cavoco. E quando uma gota pinga, minha casca lisa e me deixa mais forte. Quanto mais a água molha, mais a gente cresce. Cresce e aparece. Cresce e aparece. Cresce e aparece. Sem água esquece que a gente não cresce. Não cresce nem aparece. E quando vem a água de manhã, de tarde ou de madrugada, traz com ela esse cheiro gostoso de terra molhada. É marmelada, é só saber que vem água. Que os seres pequeninos que vivem na terra soltam esse cheiro gostoso de terra molhada. Que deixa no ar esse cheirinho de terra molhada. E esse cheirinho pode vir até antes da água chegar, só com a umidade do ar. É, e é por causa do perfume da terra que ela, a beterraba, tem um pouquinho de gosto de barro. Então é por isso que eu não gostava da beterraba. É, mas o gostinho é bom, Júpiter. Eu adoro beterraba. Agora eu vou gostar também. E também de rabanete. Bora de chover? Tá sol! Vamos brincar de quê? Você já vai embora? Será que eu posso ir com vocês? Pode! Será que ele veio? Ele veio! Precisamos preparar uma apresentação pro papai e pra mamãe sobre o perfume da terra. Eu quero ser a minhoca. Só precisamos de uma minhoca, mas tudo bem. Ah, mas antes de ensaiar, a gente precisa levar o rabanetinho de volta pra casa. Vamos levar ele de volta pra terra? Isso mesmo, Júpiter. Vamos plantar o rabanetinho na horta do papai. Senhoras e senhores, vamos apresentar o espetáculo
do perfume da Terra. Minhoca Júpiter, Minhoca Cláudia, vamos cantar e dançar. Quando vem a chuva do céu, eu dei esguicho, eu espicho, saio deslizando e fazendo buraco. Cavoco, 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 e quando uma gota pinga, minha casca lisa e me deixa mais forte. Quanto mais a água molha, mais a gente cresce, cresce e aparece, cresce e aparece, cresce e aparece. A chuva voltou. Vamos procurar as minhocas. Chuva? Que cheiro será que ela tem? Será que tem cheiro de nuvem na gota da chuva? Mas qual será o cheiro da nuvem? São tantas perguntas.